Oi, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vlog pra vocês, ó, tô saindo de cabelo molhado. A gente vai almoçar, depois a gente vai passear um pouco. Eu quero ver se eu troco uma blusa do Matheus. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Vamos lá! Gente, eu comentei no Instagram, se vocês não me seguem, segue lá. Meu cabelo está extremamente seco. Extremamente. Eu já tenho cabelo seco e a pele muito seca. E nos últimos tempos tá mais seco ainda. E aí muita gente me falou da água daqui, né? E até já ouvi outras meninas falando que tem que colocar filtro, porque a água daqui é muito ruim. Não é que é muito ruim, é muito cloro. E aí eu comprei óleo de coco e passei já duas... Essa segunda vez que eu passo, passei semana passada e passei agora. Não, passei essa semana, passei de novo. E agora eu vou deixar ele secar natural. Acho que eu vou secar só a franja lá na casa da Amanda. Tô até levando minha escova pra ver se ele dá uma melhorada. Eu já senti uma diferença que a primeira vez que eu passei. E eu também tô passando na minha pele à noite. Gente, e eu tô vendo uma diferença absurda. E na cutícula, sabe? Não fica mais branca assim em volta da minha unha, porque eu tô passando. Depois eu mostro pra vocês a marca. Mas é só pra comentar com vocês sobre a secura aqui da minha pele e do meu cabelo. Chegamos! Gente, esse mall aqui, eu vou mostrar ali, é ali que a gente vai, que a gente parou o carro aqui. Esse mall fica na... Aqui é Kirkman, né, amor? Fica na Kirkman e é pertinho da Universal. E aqui tem vários restaurantes. Tem esse também que é muito bom, Miller's, tem Starbucks e tem ali o Golden... Como que é o nome? Golden Corral, que é o que a gente vai. Meu marido já veio e falou que é muito bom. E aí eu vou mostrar pra vocês. Mas aqui tem várias coisas, ó. Tem um Walgreens ali. É bem movimentado. Tem um hotel aqui atrás, ó. Tem lojinhas. É bem legal. Chegamos, gente. Olha aqui como que é. Olha, bem americano, tá, gente? Então é bom, assim, quem gosta do ambiente, assim, mais americano. Você chega aqui, aí você, né, fala que vai consumir alguma coisa, né, por uma pessoa, porque aqui é um valor. Quero. Você paga um valor e come à vontade nos buffets que tem aqui dentro. Aqui. E vai pegando aqui a comidinha que você quer. Tem comida mexicana, tem carninha, tem muita coisa. Olha isso. Olha isso, que delícia. Gente, deixa eu mostrar pra vocês então o que que tem. Um buffet, aqui tem sopas. Aí aqui, ó, você vem pra cá, tem saladas, ó. Vários tipos de salada, ó. Tem salada de fruta. Tem bastante frutas ali. Aqui você vem, tem os pratos quentes. Que é... Tem os pratos quentes, que é carne, ó. Eles fazem na chapa na hora. Olha o tamanho desse bife, gente. Essa batatinha aqui é uma batata frita temperada. Maravilhosa. Aqui tem alguns legumes que eles estão limpando. Aqui tem um frango quase inteiro. Tem alguns cremes. Tem tudo escrito aqui o que que é. Arroz, feijão, macarrão. Tem comida mexicana, né? Pra fazer umas tortilhas. Oi, gente, voltei. A gente tava lá no restaurante. Aí eu tava gravando lá pra vocês, mas a moça pediu pra me parar de gravar. Então a gente almoçou. Aí a gente foi na casa da Amanda. Eu dei uma secada no meu cabelo. Uma secada bem preguiçosa, tá horrível. E agora a gente veio aqui na Disney Spring, que a gente quer ver as árvores de Natal. Então a gente veio dar uma passeada por aqui. Já estacionamos. O estacionamento aqui é de graça, já falei pra vocês em outros vídeos. E a gente vai passear um pouquinho, vamos ver as árvores. E aí eu vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Gente, tem vários restaurantes por aqui, ó. Esse Rolls of Blues aqui, olha o tamanho dele, tem música ao vivo. É bem legal. Aqui tá uma fila que eu não sei o que tá tendo aqui. Que tem uma fila ali atrás e outra aqui, eu acho que é pra entrar num clube que tem ali, ó. Gente, aqui tem o Circo de Soleil, ó. Que fica aqui também, ó. E aqui tem uma fila que a gente não sabe pra que é. Se é um show que vai ter, alguma coisa vai ter. Que tem uma fila bem grande. Gente, que lindo, tá tudo decorado de Natal. Olha lá o balão. Ó, o balão tá subindo. Gente, olha que fofo. A decoração de Natal daqui, gente, é muito linda. Vou mostrando tudo pra essa loja aqui de doces. Olha isso.
Olha que maravilha, eles fazem a maçã coberta lá com as orelhinhas do Mickey, que fofo. Olha ali, delícia. E todo mundo fica aqui na vitrine olhando, tá vendo? Muito legal. Essa aqui, ó, Candy Caldo. Gente, a gente tá aqui na Marvel. Meu filho ama, Matheus ama essa loja. Olha isso, pra quem é fã, olha isso, gente. $50, olha aqui. Tem todos, tem tudo aqui. Matheusinho tem esse daqui, ó, ele adora. Eu comprei na loja da Disney, lá do Florida Mall. Olha, tem tudo aqui, é muito legal essa loja. Gente, ó, lotado, né? Claro, uma noite muito gostosa, tipo, não tá muito frio hoje. Tá tipo uns 20 graus, 21 graus, não tá ventando, então tá uma noite muito agradável. Ali, ó, tem a Disney Style, que é a roupa da Disney, né, pra jovens, a gente, a Disney Style. Tem roupas mais jovens, tá, ó. Ó o estilo. Gente, é um tour, né? Então, assim, tem árvores de vários tipos de decoração, ó. Essa tem até o trenzinho da... O novo trenzinho lá. O trenzinho que leva no Magic Kingdom, ó. Olha que linda. Olha lá o castelo lá em cima, que linda. Ah, gente, tem até neve. Olha isso. Olha ali. Gente, essa daqui é da Minnie. Mickey da Minnie, olha que linda. Olha lá o laço. Ai, que bonita da Bela e a Fera. Olha que fofa, olha isso. Que linda. Olha lá em cima, tem a rosa. Ali é do Aladdin, que linda! Gente, tá muito lotado, olha aqui. Da Frozen a gente não consegue chegar perto. Mas olha do Aladdin, que linda! Olha isso. A lâmpada ali em cima, olha que legal. Gente, olha da Pequena Sereia! Olha que linda! Olha como ela é linda. Essa é da Frozen, então ela é a mais concorrida pra foto. Olha como gente, ela é linda. Olha a da Mulan, que linda! Toda com florzinha de cerejeira. Olha que linda. Gente, essa é da Branca de Neve. Olha isso. Que coisa mais fofa. Gente, olha a do Toy Stories. Que linda. Gente, tem uma macabra aqui. Olha isso. Olha essa árvore macabra, que horrível! Gente, olha do Pinóquio! Olha ele aqui, ó! É, aí o nariz dele cresce, olha ali, ó. Gente, olha a árvore dos vilões! Gente, a árvore da Cinderela! Ai, meu Deus, que linda! Olha lá, o sapatinho tá lá em cima! Olha, gente, a do Dumbo! Olha que fofa! Olha aí! Gente, é muito lindas. Gente, olha a do Peter Pan. Que linda. Olha que fofa. Gente, essa é do Lion King. Olha que fofa. Olha lá. Que lindinha, olha. Muito fofa. Gente, aqui é onde fica o Papai Noel, Santa Claus. Olha lá. Você paga ali um valor e vai lá tirar foto com ele. Olha lá ele, que fofo! Gente, achei uma luz boa aqui, ó. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, mostrar um pouquinho pra vocês das árvores que eles montaram aqui na Disney Springs. Tá tudo muito bonito, é que hoje realmente está muito lotado, tá?
Então foi um vídeo rápido, mas espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não esquece de curtir, gostei, se inscrever no canal, deixar seu comentário, me segue lá no Instagram. Um beijo e até o próximo vídeo.